JAMAC, né, o Jardim Miriam Art Club, foi fundado em 2004 pela Mônica Nardo, junto com um coletivo de artistas da região e de fora. Ele tem três atividades básicas. Assim. Tem oficinas aqui de extensão e tem o projeto da Mônica, que é a Paredes Pinturas, que é o projeto que a gente faz junto com a urbanização. A gente pinta as casas na região. Né? Tem a parte do cinema digital, que é onde a gente faz oficina de audiovisual e oficina de animação 2D. E tem o Café Jamac, que é onde a comunidade se reúne para discutir sobre cidadania, questões de políticas públicas, né, na região. Então sempre vem um professor ou da USP ou convidado daqui da região conversar sobre um tema que a comunidade escolhe. Já saber de cara sobre a construção da usina de Belo Monte. Quando for construir a usina, o potencial energético que ela vai gerar é muito pouco. Eu acho que todo mundo que faz curso superior aqui no Brasil tem a obrigação de dividir o que aprendeu, entendeu? Aí a gente aprende na escola, quando a gente vai ser artista de verdade, você aprende na escola que acha que não tem nada a ver com a realidade social. Então eu tive que fazer uma mega desconstrução de coisas que eu aprendi para entender que, na verdade, a gente faz um uso errado do potencial da arte. Que agora, historicamente, não é a hora da gente usar a arte para fazer mais espetáculo, para fazer mais do mesmo, para, sabe, a gente tem que usar a arte para educar. Vamos dizer assim que esse é o primeiro ponto pelo qual eu vim parar aqui. O que, que você faz hoje que inclui as pessoas? Olha, na verdade, quem me incluiu fui eu, sabe? Eu que vim pra cá e assim, e o que eu quis foi ser daqui. Eu acho que a menor coisa que eu faço, a menor, é pegar essas pegar pessoas daqui e levar pro meu mundo, né? E leva pra fora, e, sabe? E mostra outras opções de vida. Quando eu vou dar essa oficina de extensão, eu falo assim, gente, eu vou dar uma oficina pra vocês, vocês vão aprender a pintar de pano de prato a parede de museu, sabe? Tem gente que tá comigo pintando parede de museu. Entendeu? Não é mentira, sabe? E tem gente pintando pano de prato também. Que bonitinho, hein? Gostou, amor? Gostei. Mas você sabe, tem um jeito melhor de fazer isso aí, viu? Xadrezinho, assim. Entra no campo da oportunidade mesmo, porque aqui é uma região que não tem muita oportunidade, principalmente no campo artístico, né? Não tem nenhuma, então. Aí, assim, quando você mora lá do outro lado de lá, é assim, você não vê a pobreza. É meio proibido, você passa batido, não sei o quê. Eu tava quase louca. Aí eu vi a cultura sendo demanda daqui do lugar, por gente que não sabia o que era. Por gente que não tinha... Por gente que não sabia o que era. Você entende como é que é diferente? É só... Sabe, eu vim me incluir, é isso que eu digo. Eu vim me incluir, a gente não pode ficar tão separado. Os universos são muito, muito, muito separados. Sabe, eu acho fundamental a gente se misturar. Eu acho absurdo essa segregação que está rolando em São Paulo. Eu sou muito mais ativista que artista. Eu sou muito mais ativista que artista, mas eu consegui vir estudando. Voltando para a academia. Eu só faço o trabalho que eu faço porque eu estudei. Você entende? Eu não sou uma iluminada. A arte, ela é uma maneira incrível da gente construir um repertório próprio,
que é a base do é o fundamento do cidadão, é ou não é? O cara que tem opinião, que tem o que dizer. É muito gratificante saber que somos capazes de realizar tarefa igual pessoas que têm uma visão perfeita.